E galera, vamos para a votalhada de meio-dia e não mudou muita coisa da uma hora da manhã para votalhada do meio-dia não. O Caio continua sendo eliminado ficou da votalhada. O a a disputa tá entre Fernando e Bruno. O Caio tá ficando para trás. Mas a gente sabe que votalhada não tá dando 100% certo agora é, ultimamente, né? Sempre tá dando uma margem aí de próximos é que um desses que estão na liderança seja eliminado e o Caio não. Olha lá, o Caio tá com 28. Mas é assim, você tem que entender a votalhada que quanto mais próximo assim, ó, por mais que esteja aparecendo eliminado aqui, pode ser que não esteja. vinte 34 28, a diferença é pouca. Então pode ser que ele esteja na frente do Fernando, pode ser que ele esteja na frente do Caio, do Bruno, na verdade. Então é isso, gente, não é 100% certeza isso aqui, tá? É só uma margem aí pra gente saber mais ou menos como é que tá. Então já deixa no, seu comentário, já deixa no comentário aí o quem você tá salvando. Deixa um like aí para ajudar o conteúdo, tá bom?